Várias academias de implantes acústicos. Esta orquestra é sócia fundadora da Ordem dos Duros do Ouvido. A pureza da sonoridade que conseguem na interpretação da arte musical foi definida lapidarmente com a máxima inscrita em letras de ouro nas laterais do autocarro que as transporta. Se o silêncio falasse, ou em latim quer dizer Omni autobus vai a Azurei, via carro, o esforço que vão fazer, sobretudo. Minhas senhoras e meus senhores, tenho-vos a prazer de vos apresentar a Orquestra Nicolina Reuma Tismal, tida pelo Coro dos Escravos. O senhor maestro, o grande Agustinoff Gonçalves Caganice. O digníssimo maestro. Palmas! Ó maestro, acaba lá os treinos, pá, já devias de cá estar. Ao bombo, Alexandre Rodrigues. Ao carrilhão, Garripa Ford, Fernando Cunha. Ao autoclismo Ford, José Jordão. Cornocórnio, Pedro Marques. Trompa de Eustáquio, Quinho Lata Prego. Reco-reco temperado, o Vasconcelos. Na caixa, o Martins de Faria. Textos de contralto, Silva. Mangueira ao funiloforme, Mota. Escapou Moncelo. Hino, Sebastião Antunes. O caso australiano será tocado pelo Pinto de Almeida. E o contrapipo pelo Zé Maria Magalhães. No estandarte, já não é o anónimo desconhecido, é o grande Nicolino Mota. Meus senhores, com a vossa paciência, mas com muita dedicação, vai interpretar o seu número especial à Orquestra Nicolina Reuma Tismal. Rima e é verdade. Vamos a isso desta vez. Com tudo o mesmo nome, vem aqui demonstrar o que é que tem de correr o sucesso. Três impostores, periodicamente os vêm, fraudulentamente, substituindo em ocasiões a veste e encerrado e a ferramenta da companhia dos conselhos mundiais. Palavras para quê? A música já começou. São estes os originais, os únicos, os autênticos.
Thank you.